Correu de uma forma fantástica. Equipa maravilhosa, desde o primeiro dia em que houve o contacto prévio. E penso que todos aqui no Luzeiros demos o nosso melhor em prol desta produção. Podem contar connosco para um serviço de qualidade, é aquilo que nós na Luzeiros implementamos desde o primeiro hotel que tivemos no Brasil até este que abrimos agora aqui em Lisboa.